começar nesse nosso tema, eu vou trazer um assunto, talvez foi o que foi mais comentado, o pessoal sempre mandou, tá mandando mensagem pra gente sobre essas lives, e talvez o ponto que é o maior problema para começar é financeiro. Financeiro. O professor concorda que esse é um problema para começar, professor? Esse é um problema para começar, não é só apicultura, é um problema para começar qualquer atividade. Agora, dentro da apicultura, a pessoa coloca isso como crença limitante. Ela acha que a apicultura é a mesma coisa que trabalhar com bovinocultura, que trabalhar com suinocultura, que trabalhar com avicultura. Eu perguntei agora aqui para o Rubens. Lá na propriedade dele, ele tem as vaquinhas lá. Não é para vender produto de laticínio. É para ter um produto de consumo da família. Mas mesmo tendo um produto para consumo da família, isso envolve o quê? Custo, despesa. Ele não consegue implementar um negócio de criação de gado na área de laticínio com um investimento pequeno de, por exemplo, R$1.000. Ele não consegue estabelecer isso. Ele tem um investimento ali que vai além disso. A compra do gado, vacina, preparação de solo, preparação ali de pasto, a alimentação do animal no período da seca, os controles de aftosa, que hoje são muito rigorosos. Então tudo isso envolve custo. O mesmo custo ele envolve dentro da suinocultura, dentro da avicultura, dentro de tudo quanto é atividade. Mas na apicultura, você consegue implementar um negócio de apicultura com R$1.000. Você não consegue implementar um negócio de apicultura com nenhuma outra atividade agropecuária com R$1.000. Mas com a apicultura você consegue implementar uma como é que seja. Com material de segurança básico, roupa, luva, bota, fumigador. Com R$1.000 você coloca uma colmeia de abelha. E aquela uma colmeia de abelha vai te render produção. E vai dar lucro? Ela vai te dar resultado e vai dar lucro. Porque uma colmeia de abelha que você fez um investimento de R$1.000, você fez o trabalho ali nela direitinho, você vai fazer uma colheita ali no final de até um período de 12 a 18 meses, em torno de 30 quilos de mel dela, uma primeira colheita. Não é que uma colmeia de abelha produz apenas 30 quilos, ela vai além dos 30. Você continuando a criação, continuando a implementar o manejo, continuando a estudar, ela vai atingir ali 50 quilos, 60 quilos ou até mais. Mas a primeira colheita você vai tirar quanto? Você vai tirar 30 quilos. Vai vender esses 30 quilos de mel a R$50 o quilo e você vende. Porque na hora que você disser para os parentes, amigos, vizinhos, companheiros de trabalho, que você implantou uma colmeia na sua propriedade, essa turma vai te pedir mel. Olha, quando você colher mel, não esquece de mim. Seus 30 quilos de mel não vai dar nem para o cheiro. Você vai vender a R$50, você apurou R$1.500. Você não gastou mil? Você ainda teve um lucrinho de R$500 em uma colmeia, em uma única. A proposta da Companhia da Abelha não é nem você começar com uma. É você começar com o número de 5 a 10, que é o número que dá para você fazer o quê? Para você ter uma ideia, uma visão de como que o negócio ele é grandioso e de como que você, com poucas colmeias, você consegue fazer um processo que cresce muito, que estabelece uma possibilidade de você ir ampliando aos poucos. Isso é o que abre a possibilidade do quê? De mostrar para você que a apicultura é uma atividade escalável. Gado, para poder dar dinheiro, se você não colocar no mínimo aí umas 30, 40 cabeças de vaca, no mínimo, você não tem como estabelecer se vale a pena trabalhar com gado de leite. Se você não tiver aí uma quantidade boa de umas 20 a 30 matrizes aí para poder produzir uns bois bem grandes para pecuária de corte, você não tem como estabelecer se vale a pena você trabalhar com pecuária de corte. A mesma coisa a suinocultura, a mesma coisa a avicultura, a mesma coisa a piscicultura, a mesma coisa a turma que planta soja. Tem como você, com 1 hectare de soja, você avaliar se a soja vai te dar o retorno financeiro que você precisa? Não tem. Ou você trata de comprar uns bons dos 50 a 70 hectares de terra para poder plantar soja, ou você não tem como estabelecer. Quanto que custa um alqueire de soja numa área de, perdão, 1 hectare de soja numa área de plantio de soja, de terra boa? É caro 1 hectare de terra de plantio de soja. E o que, que você precisa de área para poder implantar o apiário? Um lote de 12 por 30 de 360 metros quadrados
você implanta um número ali de até 30, 40, 50 colmeias. Então a apicultura, daí já morre a desculpa de que eu não tenho dinheiro para poder iniciar a criação de abelhas. Porque dinheiro não é empecilho para você iniciar o seu negócio de apicultura.